A Maria quer que a fração de blocos cor-de-rosa do modelo B seja equivalente à fração de blocos cor-de-rosa do modelo A. Quantos blocos cor-de-rosa tem que ter o modelo B para que isso aconteça? Vejamos o modelo A. Quantas partes iguais tem? Tem uma, duas, três, quatro, cinco partes iguais. Tem cinco partes iguais. E dessas cinco partes, que fração é cor-de-rosa? Apenas uma é cor-de-rosa. Um dos. Um dos blocos é cor de rosa. Um quinto dos blocos do modelo A é cor de rosa. Agora temos de ver como transferir esse um quinto cor de rosa para aqui. Pensemos, antes de mais, quantos blocos tem o modelo B ao todo? 1, 2, 3, vou usar outra cor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Há 20 blocos ao todo. E como podem ver, o modelo B tem exatamente o mesmo comprimento do modelo A. Assim, por cada bloco que tínhamos no modelo A, por cada bloco que tínhamos aqui, teremos de ter 4 no modelo B, uma vez que passamos de 5 partes para 20, o que significa que temos de multiplicar por 4. Podemos ver isto aqui. Se desenharmos uma linha aqui, vemos que por cada bloco do modelo A temos 1, 2, 3, 4 blocos do modelo B. Então, um bloco de cor-de-rosa no modelo A corresponde a 4 blocos de cor-de-rosa no modelo B. Basta multiplicarmos isto por 4. Assim, 4 dos 20 têm de ser pintados de cor-de-rosa. Então, 1, 2, 3, 4 e como podem ver, é equivalente. É exatamente a mesma fração do modelo todo. Então, se nos perguntam quantos blocos cor-de-rosa tem o modelo B de ter para que isso aconteça? E a resposta é 4.